No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. O que está esperando? Por que não abre o pacote? Senhora, não acha necessário que eu... Você não tem o direito de achar nada. E quem te mandou receber visitas na minha casa? Desculpa, senhora. Não vai acontecer mais. Mas é claro que não vai mais acontecer. Mais um problema como esse e fica sem emprego. Norma? Quem é você? E que isso? Quem te mandou esse pacote foi o Pedro. Eu sou a esposa do Lucas. Por uma pesquisa muito importante na minha universidade. E você me diz pra não aceitar? Você tá consciente do que você tá me pedindo? Malena, seu filho e eu somos mais importantes do que esse surfista que só vivem na praia pesquisando algas. Pra que isso serve, diga? Pra nada! É lógico que vocês são a minha prioridade. Mas pra mim é importante a minha carreira, a minha profissão de pesquisadora. Eu pensei que você se sentiria orgulhoso de mim. Não. Vou ficar orgulhoso, é claro. Quando abrir o armário e encontrar roupas limpas, quando o jantar for preparado na hora certa, quando cuidar desse apartamento, Malena, quando ficar com o seu filho e sem se preocupar com a praia. Eu cuido muito bem do José Pablo, mas pra mim é importante não ficar parada. Você me conhece. Definitivamente, a empregada se preocupa mais com essa casa do que você. É ela quem faz tudo por aqui. Eu a contratei pra que nos ajude. Mas me casei com você e não com quem faz a limpeza da casa. E eu e seu filho precisamos de você. Que futuro um biólogo marinho tem? Diga. Nenhum, Malena. Preciso de você às 24 horas do dia, 365 dias por ano. Ou entendi isso, ou isso acabou. Como vamos fazer para recuperar todo esse dinheiro sem que seu pai descubra? A primeira coisa a fazer é investigar tudo o que pudermos sobre a tal Maria Echeverri para decidir como atacá-la. Como atacar? Então nós vamos? Não, mamãe, por favor, não vamos matar ninguém. Ah. Bem, mas pelo menos temos que dar um bom susto. Porque o que ela fez foi trapaça. Aquela sem vergonha, vigarista e ladra deveria ser presa. Mamãe, fique tranquila. Porque essa mulher vai nos devolver todo o dinheiro que roubou. Por favor. Leva isso, não quero. Não. Exijo que me diga como meu marido morreu. O Pedro me disse que você sabia. Fala baixo! O seu querido Lucas era um assassino. Foi morto pela polícia porque o Pedro mandou assassinar o senhor Marco Aurélio, dono dessa casa. Agora suma daqui e leve essa pistola. Sinto muito. Imagino como deve estar se sentindo, mas precisa sair daqui. E leve essa arma. Menina, você ainda está aqui conversando com a sua amiga?
Pelo menos vão pra cozinha. Não. Não, não, não. Não precisa, ela está de saída, não é? Sim. Está tudo bem? Lorena! Esqueceu do pacote. Ai, menina. Parece que quer mesmo ser demitida. Você sabia que aquela mulher, a enfermeira, já nos conhecia? Como assim nos conhecia? Sim. Acontece que, quando era pequena, ela trabalhou na casa de campo ajudando a irmã e se apaixonou pelo Alberto. Estamos falando de quê? De uma menina de 9 ou 10 anos? 10 anos. O que acontece se ainda for apaixonada pelo Alberto? Ou se estiver aqui ganhando a confiança dele para contar toda a verdade? Por favor, Gertrudes. É a mulher do assassino. Tão assassina quanto o marido. Caso contrário, por que aceitaria o emprego? E como sabe que ela é uma assassina? A viu matando alguém? Até onde eu sei, ela impediu a morte de alguém. Do meu marido. Eu confio no Pedro. Ele não está há 2 dias nesse negócio. Ah, mas você sim. E esse é o problema, Cláudio. Você continua confiando cegamente numa pessoa que te decepcionou 2 vezes. Já falei há vários dias. E volto a repetir. Não confio nessa mulher. Não é justo que você me faça escolher entre a minha família e a minha profissão. Se você queria uma esposa que sacrificasse a vida pra te agradar, eu lamento. Essa não sou eu. E você vai salvar o mundo como investigadora de sardinhas? Ou então vai descobrir a cura do câncer? Não. Mas essa família pode vir abaixo por causa do seu descuido, por não cumprir com as suas obrigações. E também não vou ser uma mulher sofrida, vivendo ao lado de um homem que não a compreende. Quando você me conheceu, você sabia que eu era uma profissional. Que eu adorava minha carreira e gostava do que eu fazia. Que adoro trabalhar na praia e ensinar. Por que tá fazendo isso agora? Te faço um favor, Malena, porque te amo. Você quer me anular como pessoa. Acabar com a minha carreira. E destruir uma parte importante da minha vida. Isso não é nenhum favor. Meu amor, se você me amasse, não estaríamos discutindo por isso. Claro. Quer dizer que o meu amor está condicionado à minha obediência a você? Será que você não está sentindo inveja por tudo que eu estou conseguindo profissionalmente? Inveja? Inveja, Malena? Por favor, olha para mim. Sou um dos advogados mais bem-sucedidos do país. Tudo isso, fui eu quem comprou. Na verdade, dê graças a Deus por eu te amar. E não me tenha como inimigo, pois se for assim, farei a sua vida muito difícil. A coisa se complicou. Lá no banco não querem colaborar com a gente. Eles continuam insistindo que a transação foi legal. Só o que pude descobrir é que são 4 mulheres que se chamam Maria Echeverri. 4? 4 Marias Echeverri? Então agora eles dividiram o cheque por 4? Não, mamãe. Tem 4 mulheres com o nome de Maria Echeverri. Uma delas foi quem ficou com o dinheiro. Mas como as informações bancárias são confidenciais, eles não têm como dizer qual delas é a vigarista. Esse desgraçado sequestra meu filho e em troca me dá uma pistola pra matar o... Não. Não, eu não posso fazer isso, virgenzinha. Você sabe que eu não posso. Porque eu, Virgem Santíssima... Você sabe? Eu queria me afastar de tudo isso. Eu ia deixar o Guilherme começar uma nova vida com meu filho longe dele e de toda a sua miséria, porque agora tenho que viver esse desespero e essa angústia. Cuida do meu filho. Cuida do meu filho, eu te rogo, cuida dele. Lhe dê saúde, lhe dê
bem-estar e tranquilidade, lhe dê paz e serenidade. Que ele não tenha febre, que se tiver, que o Guilherme o leve ao médico, por favor. Cuida dele, virgenzinha. Já vou. Já vou. Já vou, um segundo. Um instante. O meu pai está te procurando, Lorena. O que foi? Por que está tão pálida? Tudo bem? O que houve com seu pai? Diga o que ele quer comigo. Bem, não sei. Desde que chegou do hospital, ele está meio estranho. Não. Não o quê? Que não, que... Que não é certo você vir ao meu quarto e muito menos se sentar na minha cama, porque... Sou uma empregada e sei como deve ser a minha relação com os donos da casa. Agora, se me dá licença, seu pai precisa de mim. Tudo bem, vamos. O que foi, Lorena? Não vem comigo? Sim, claro que sim. É que... Esqueci o celular. Vamos. Ao invés de virem aqui simplesmente homens encapuzados, que sejam traficantes, entrando e atirando em todo mundo, e matem o Marco Aurélio. Pronto. Entendeu? Não acho que isso seja uma boa ideia. Não estou pedindo a sua opinião. Estou te dando uma ordem. Então, pra que temos a enfermeira? Ele deve morrer num tiroteio. Não me importo, Cláudio. Já te disse, não gosto dessa mulher. Não confio nela. A casa está protegida por policiais. E o Marco Aurélio tem um guarda-costas. O que está propondo é uma missão suicida. Então o que faço, Cláudio? Até quando vou fazer o papel de esposa perfeita? Quando meu verdadeiro amor está aqui na minha frente? Estou farta. Quero ficar com você. Mas como a sua esposa, não como a sua amante. Assim será. Mas quando? Sei como se sente. O Marco Aurélio vai morrer. E nós dois ficaremos juntos. Não me decepcione de novo. Já viu que não me custa muito pra trocar de marido. Isso vai ajudá-la a dormir e se sentir melhor. Obrigado. Não sabe a raiva e a impotência que me dá vendo meu pai nesse estado. Por causa desses desgraçados. Ele vai ficar bem. É um homem forte. O remédio vai fazer com que a dor passe. Olha. Já está dormindo. Desculpa, não deveria. Não se preocupe com seu pai. Isso é normal, ele vai se recuperar. Desculpe, Lorena, mas você está bem? Eu não sei muito sobre medicina, mas eu sei sobre comportamento humano. É isso que eu faço. Escrevo e faço análises das pessoas. E você, com certeza, tem um problema. Não duvido que você seja bom no que faz. Não é à toa que é tão famoso. Mas desta vez, não é verdade. Esse nervosismo constante que você tem. Esses olhos que sempre estão como... Como se fossem dizer algo. Também não é verdade? Preocupações com o trabalho, senhor. Porque quero estar à altura. Para cuidar do seu pai da melhor maneira, como ele merece. Então fique tranquila. Não tem por que ficar nervosa. Porque está se saindo muito bem. Thank you.
Escuta, sei que não pode me dizer qual das quatro Marias Echeverri foi quem descontou o cheque. Mas me dê um endereço, um telefone, algo. Olha, por que não dar queixa na polícia? Você é um advogado e sabe que essa informação é estritamente confidencial. Exatamente por isso não estou exigindo. Estou apenas pedindo um favor. Aqui está. É um relatório das únicas quatro clientes do banco que se chamam Maria Echeverri. Isso é tudo o que posso fazer por você. Não posso fazer mais nada. Boa tarde. Boa tarde. Norma, o que você acha da enfermeira? Já estava achando estranho não me perguntar nada sobre ela. E por que teria que perguntar algo sobre ela? Somente que ela parece meio conhecida, parece familiar. Ah, é? Sim, sim, é verdade. Isto é, ela parece muito dedicada ao trabalho e muito responsável, mas também parece nervosa, como se escondesse algo. Alberto, é normal. Ela tem um paciente muito especial, que já tentaram matar duas vezes. É lógico que ela está nervosa. Norma, eu te conheço muito mais do que você pensa. E eu sei que sabe qual é o problema da Lorena, não é? E vai dizer que você não sabe. Perdão por pedir que me acompanhe nisso, virgenzinha. Mas preciso fazer isso já. Eu não posso passar mais nenhuma noite sem meu filho. Eu atiro e depois o quê? Como saio dessa casa? Ai, não, não, eu não sou capaz de matá-lo. Odeio você, Guilherme. É você que tem vontade de matar, desgraçado, se acontecer algo com meu filho por sua culpa. Não, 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 não. Não pode acontecer nada com o Inácio. Nem pensar nisso. E se eu contar a verdade ao Alberto pra ele me ajudar? Não. Com certeza ele chamaria a polícia e me entregaria. Meu Deus, me tira desse pesadelo. Não vou ficar me lamentando enquanto meu filho precisa de mim. Ele está acima de tudo. Até mesmo da minha própria vida. Se isso que te disseram foi um recado do tráfico, você vai responder com uma festa, celebrando a vida, mostrando a eles que não te derrotaram, que não se rebaixou diante deles. Esse é o Marco Aurélio que eu conheço. Meu marido não se deixa vencer por ninguém. Essa maneira de dizer as coisas não tem como negar. É o que mais amo em você. Eu sei. Será uma festa maravilhosa. Está bem. Mas com uma condição. Quero que fale com o Omar. E que o Cláudio deponha. Identifique os bandidos que fizeram isso. Isso é para evitar outro atentado. Claro que sim, meu amor. Isso é certo, agirmos assim. Seu desejo é uma ordem, meu amor. E agora descanse. Dorme bem. Os bandidos? É claro que vou avisar. O cartel será o convidado de honra da sua festa.
Olá, campeão. Vem com o papai. Ai, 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 ai. Você não gosta que a mamãe esteja aqui com a gente em casa? Viu, Malena? Meu filho é como eu. Gostamos que fique com a sua família, que não perca tempo com bobagens. Eu sou bióloga marinha e eu pesquiso a morte dos corais no Caribe. Não usa o nosso filho como uma desculpa para novas discussões. Não, não, Malena. Ele também é vítima dessa situação, das suas más decisões. Eu acho que não está mais apaixonado. Não, eu não tô. Nem mesmo por você. Desculpa. Me desculpa, meu amor. Me desculpa, mas acontece que o seu pai às vezes diz coisas que me tiram do sério. Mas é claro que eu tô apaixonada. Não, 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 não. Não precisa enganar o nosso filho, Malena. Ele já é grande e entende perfeitamente que a mãe dele deixou de amar o seu pai. Como é que você não reconhece uma menina que te fez uma promessa de amor tão grande? Uma promessa? Do que está falando? A Lorina é a menina que se declarou, que te escreveu uma carta de amor lá na casa de campo. Não se lembra? A irmã da Millie. A menina de 10 anos que se apaixonou por você. A menina Lorena. Não posso acreditar. Por isso ela estava tão nervosa. Por estar muito perto do amor de sua vida. Claro, prometi que ia me casar com ela quando ela se tornasse adulta. Aham. E quando será o casório? Porque a Lorena agora já é adulta. Adulta? Um mulherão e linda. Aham. Agora percebeu, não? Mas não deixa sua mãe saber. Senão ela vai ficar desesperada. Que ela era só uma criança. Sim, uma menina pequena. Mas agora é uma mulher adulta e parece meio perturbada, como se tivesse um problema. Tenho certeza que há outro motivo. Ai. Ai, Alberto, para. Não procura chifre em cabeça de cavalo. O que ela tá é apavorada, porque não quer que você diga nada sobre essa carta. Quando eu soube quem ela era, ela suplicou, por favor, não diga nada a ele. Aí, Alberto, para. Isso aqui é uma verdadeira vergonha. Lorena, a menina Lorena. Quem ia imaginar que era ela? Não teria desconfiado tanto. Quem imaginaria que depois de tanto tempo eu ia vê-la? Não consegui tirar muita informação do gerente do banco. Esse cara acha muito suspeito nós dois não darmos queixa na polícia. Ah, mas disse a ele que se seu pai souber, ele pode morrer? E essa morte vai cair sobre ele? Ou pior? E se o seu pai me mata primeiro? Me torna um fantasma? E eu apareço todas as noites? Pelo menos ele me deu uma lista com as 4 clientes do banco que se chamam Maria e Tiveri. Mas não sabemos qual descontou o cheque. A culpa é minha por ser boa. Por confiar nas pessoas. Por achar que todo mundo está cheio de honestidade. Como sou burra. Entreguei um cheque em branco. E esse presente me custou $1 milhão. Meu Deus, minha nossa! Mamãe, se acalma. Não. Nós vamos recuperar esse dinheiro. Vamos investigar qual das 4 Maria Echeverri foi quem roubou $1 milhão. E depois, vamos obrigá-la a nos devolver. O que você quer, Guilherme? Recebeu o presente que te mandou o lobo? Isso está errado. Você sabe que eu nunca usei uma arma, não sei o que fazer, estou apavorada. Coloque o silenciador e solte a trava. A arma está pronta para disparar. Atire no peito, para que ele não escape. Depois saia correndo daí. Quer que te pegue com a moto?
Não. Eles te conhecem aqui. Também não sei como vou fazer isso. Quanto mais demorar a fazer esse trabalho, mais tempo o menino ficará nas mãos do lobo. E sabe-se lá como ele está sendo cuidado. Não paro de pensar no meu filho. Como ele está? Está com febre? Diga a verdade, Guilherme, por favor. O Inácio está com você? Estão machucando ele? Não, não está comigo. Mas a vida dele está em suas mãos. Mamãe, não acho que o papai esteja querendo festas. Filho, não se trata apenas de uma festa. Seu pai está no olho do furacão. E aqueles criminosos, os que fizeram isso, mandaram uma mensagem semelhante para vários advogados como ele, dizendo que isso pode acontecer se não os defenderem. E mesmo assim você quer dar uma festa? É que quem cala consente, e o seu pai não pode se calar, seria admitir a derrota, aceitando defender os criminosos. Filho, essa festa é uma declaração, uma mensagem forte para os inimigos do seu pai. Não meu sei, amor, mamãe. Meu amor, meu amor. Já viu seu pai hoje? Como está sofrendo? Apavorado com a ideia de que alguém pode matá-lo. Filho, você e eu temos que ajudá-lo a recuperar a confiança. A levantar o ânimo, a fazer com que ele volte a ser o Marco Aurélio de sempre. E para que veja que está mais forte do que nunca. Definitivamente o papai ganhou o céu quando se casou com você. Não, filho. Seu pai ganhou o céu sozinho. Sabia que a Lorena é a menina Lorena? A irmã da... Sim, a irmã da Millie, que trabalhou em nossa casa de campo há muitos anos. E se sabia, por que não me disse? Porque sou mulher. E sei como uma promessa de amor pode marcar uma menina de 10 anos. O que me preocupa é que a Lorena tem alguma ilusão com você, filho. E pense que você vai honrar essa promessa. Não, mamãe. Não acho que ela esteja esperando isso. De qualquer modo, isso me parece uma estupidez. Que tenha prometido uma bobagem dessas a uma menina de 10 anos, Alberto. Ai, você já está sendo a mãe controladora. Mas acalme-se. Relaxe. Você me conhece muito bem. E sabe que sou um homem de palavra. E que sempre cumpro o que prometo. Tchau. Alberto, não achei graça na brincadeira. Mamãe, no colégio me perguntaram por que queriam matar o meu vovô. E eu não soube responder. O que foi que aconteceu? Bom, meu amor, acontece que tem gente ruim que contrata outros ainda piores para fazer mal a outras pessoas. Foi isso que aconteceu. Existem vilões muito vilões, perigosos. Mamãe? Até parece que o vovô é um super-herói. Ai, bom, meu amor, isso são coisas de adultos. O que aconteceu, campeão? É que o seu avô não ligou para quem mandava para cadeia. Pensou que era um justiceiro e acusou muita gente. E um desses criminosos saiu da cadeia e quis matá-lo. Isso é tudo. Pablo, por favor, não seja tão cruel. Não quero que meu filho viva num mundo de fantasias, Malena. No mundo tem gente ruim. Gente que quer fazer o mal para outras pessoas.
delinquentes, assassinos. Mas também há pessoas que, mesmo sem armas, prejudicam muito e destroem famílias com seu egoísmo. Por que estava trancada? E por que você trancou a porta? Perdão. Nem me dei conta. Sei lá, deve ser o costume. Entrei... Não, me desculpe você, de verdade. É lógico que está angustiada por tudo que está acontecendo com meu pai. Não é isso. Por que não me disse quem era? A menina Lorena. Por isso seu rosto não me era estranho. Aquela menina tão madura. Quem ia pensar que ia te ver depois de tanto tempo e nesta circunstância? Eu esqueci de te dizer. Preciso ir. Se eu soubesse que era você, não teria te dado tanto trabalho, pedindo tantas informações e documentos. Você me fez viver um dos momentos mais felizes da minha vida. Quando me deu aquela carta de amor. Isso aconteceu há muito tempo. Eu era uma menina boba. Fico muito envergonhada por ter se lembrado disso. Nunca me esqueci de você. Não queria partir o seu coração apesar da diferença de idade. Não vamos ficar fazendo barulho, é o senhor, vai. Tem razão, vamos pra sala. Não, também preciso descansar porque... Com tantas enfermeiras que existem nesse país, você... A menina Lorena tem o dever de salvar a vida do meu pai. Não parece uma estranha manobra do destino? Por isso eu lamento. E agora mesmo, vamos botar as coisas em dia. A Lorena disse que logo mataria o velho. Mas alguém vai ter que buscá-la? Já disse que você não pode ir. E como acha que ela vai sair de lá, então? Bom, saia com seu próprio jeito. É uma mulher inteligente. Não como você. Que não consegue entender que se aparece por lá, coloca em risco toda a operação. Chefe, a essas alturas, a casa deve estar cheia de policiais. Como acha que ela vai sair de lá? Ela vai pensar em algo. A vontade que a sua mulherzinha tem. De ter de volta o seu filho são e salvo. Superam qualquer medo. Então você já sabe. Você não me sai daqui. Olha, não é o momento nem o local para ficarmos recordando coisas. Se o senhor Marco Aurélio acordar e nos ver aqui sussurrando, ele pode se assustar. Mas me dá vontade de rir. Saber quem você é. Agora há pouco te via como qualquer mulher. E acabou que é aquela menina que com apenas 10 anos se atreveu a me mandar uma carta de amor. Eu já disse. Fui uma boba ao escrever aquela carta e realmente não sei por que fiz isso. Era coisa de criança, não ligue, agora vá. Por favor, me chame pelo nome. O senhor continua sendo dono da casa e eu empregada. Nada mudou, então saia enquanto está eu... Está lembrada do que dizia naquela carta? Era algo assim como... Sentia como um tambor no peito e aquele frio na barriga. De nervoso. E que a sua irmã disse que isso se sentia quando está apaixonada. Sim. Sim, era isso que eu dizia. E eu te prometi algo. Está lembrada também? O que você tem? Hã? O que tem nesse braço? Não, nada. Nada. Me sinto... Sei lá, me sinto meio cansado, meio fatigado. Não. Eu digo, nesse braço, o que você tem? Sente dores no peito? Não é nada. Eu não sinto nada, não. Mas eu só sinto assim como um formigamento, como um ar, assim, que... Lúcio, isso é infarto! Hein? Elvis, Ricardo, venham rápido que o pai de vocês vai morrer!
Paulina, ai, deixa de escândalo. Eu não vou morrer. Eu estou me sentindo muito bem. Eu me sinto... Calma, o que foi, papai? Não se sente bem? Que nada, isso é exagero da sua mãe. Não, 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 eu vi isso no programa de medicina, que o infarto começa no braço esquerdo. Então vamos, vamos. Anda, vai logo buscar o carro. Não, não, é melhor não. Uma ambulância, sim. Ei, mamãe, mamãe, mamãe. Não acho que seja preciso uma ambulância. Mas, papai, não seria demais fazer uns exames. Mas eu estou bem. Eu já disse. Não, vamos ao hospital e com uma mala de roupas, caso tenha que ficar internado. Porque o seu coração está como um papel amassado. Hã? Além do mais, você já teve um infarto. E o susto foi horrível. Não quero passar por isso de novo. Vamos, vamos. O papai não pode saber que roubaram $1 milhão. Porque aí sim vai ter um infarto de verdade. Já sei de tudo. Sei que o Lucas era um assassino. E o que pretende fazer? E a polícia? Sim. A não ser que me deem outra bolsa com esse dinheiro sujo, que eu tenho certeza que vocês devem ter de sobra. E se não sair viva dessa casa? O quê? Vocês acham que eu não pensei nisso? Se eu não sair viva dessa casa, alguém vai à polícia e a todos os jornais delatá-los como autores do atentado contra aquele senhor. E quem vai acreditar? Quem é você? Ninguém. Agora mesmo, eu poderia estourar os seus miolos e ninguém perguntaria por você. Ninguém sentiria sua falta. Pode ser que não acredite em mim, mas a mulher que vocês dois mandaram pra aquela casa, nela vão acreditar rapidinho. Bem, me desculpe a minha imprudência, Lorena, mas é um alívio saber que não tenho mais o compromisso de não partir o coração de uma menina. Eu não entendo. Porque se isso viesse a acontecer de novo, eu poderia cumprir a minha palavra, já que agora você já é adulta e eu poderia me casar com você. Algum problema com o Marco Aurélio? Não. Dorme como um bebê. Que bom. Dormir vai fazer bem. Alberto, deixei na biblioteca a lista de convidados da festa pra você revisar. Ok. O caso daquela carta de amor que entregou ao meu filho há anos já acabou. Entendeu? Não é a minha intenção. O meu filho não é para uma mulher do seu nível. E eu espero ter sido suficientemente clara com você. Você veio aqui fazer um serviço, então o faça. Agora saia daqui. Eu não tenho mais nada pra fazer aqui. Eu vou embora dessa casa. Eu não sou uma assassina. Só sou uma boba iludida. Eu quero meu filho e vou recuperá-lo de qualquer jeito, mas não matando esse homem. E quando encontrar a pistola embaixo da cama, já vou estar bem longe com meu filho Inácio. Pode não saber se eu te expliquei? Eu te disse como usar a arma! Mas eu não entendi porque só penso no Inácio! Devolva o meu filho, desgraçado! Se não gosta dele, nem sente nada por ele assim! Se você se importasse, teria matado aquele velho! Calma! Iki! Fica quieta! Eu não sei como vai fazer, mas você vai à casa dos Corona e vai matar aquele velho de uma vez! E onde deixou a pistola? Deixei embaixo da cama! Você é maluca? É idiota? Como pode deixar lá? Você acha que aquela casa é essa bagunça que vivemos? Não é! Lá tem faxineiras que limpam diariamente! Qualquer um vai encontrar aquela arma! Que encontrem! A que encontrem? A que encontrem? E te mandem pra cadeia?
E quando você for presa, não vai ver seu filho nunca mais! Não me interessa o que façam! Pelo menos na prisão, o Inácio vai poder ir e me visitar! Você não entende que só o que me interessa nessa vida é o meu filho? Cala a boca, Lorena! Cala a boca! Mande a Lorena vir aqui. Isso não será possível, patroa. A menina não aguentou a bronca que a senhora deu e foi embora. Como assim se foi? Hoje cedo, pela manhã, quando eu fui chamá-la para tomar café, ela já tinha ido. Recolheu todas as coisas e se mandou. Eu tinha razão. Essa mulher tinha todas as intenções de ficar dando em cima do Alberto. Se quando criança escreveu uma carta, nem quero imaginar o que faria a essas alturas. Não creio, senhora. Ela tem um marido. Bem, tinha, porque separaram, não é? Não sei. Mas o que sei é que ela tem um filho. Pior ainda. Esses tipos de mulher procuram homens que a sustentem e terminem de criar os seus filhos. E se for um homem como Alberto? Educado, inteligente, belo, com muito dinheiro. Melhor pra elas. Ai, senhora. O melhor que poderia acontecer é essa mulher ir embora da minha casa. Saia, me deixa sozinha. Senhora. E era essa que ia matar o Marco Aurélio. Estava indo para a clínica. Como está o papai? Bom, foi tudo exagero do seu pai. Mas os exames mostraram que o coração dele está fraco, filho. Não melhorou nada desde o último infarto que sofreu? Não. O médico disse que ele não pode se aborrecer, nem ter emoções fortes. O coração dele está muito mal. E como vamos fazer quando ele descobrir que lhe roubaram $1 milhão? Ai, mas já chega, Ricardo! Para de ficar me culpando por todas as coisas ruins que acontecem nas nossas vidas e me ajude a recuperar o dinheiro. É isso que tem que fazer antes que seu pai descubra ou que alguém acabe contando? Já disse que vou descobrir qual das quatro Maria Echeverri roubou o dinheiro. E isso é exatamente o que eu vou fazer. A Lorena já cuidou do meu pai? Não. A menina Lorena foi embora da casa. Acho que nem mesmo passou a noite aqui. A sua mãe me enlouquece. Quer que eu ache outra enfermeira para o senhor Marco Aurélio? Foi embora por minha causa. Foi imprudência da minha parte fazê-la sofrer isso comigo. Devia saber como ela iria se sentir. Realmente não medi as consequências. Meu Deus. Tantos livros e tanta sabedoria. E não aprendeu como tratar as mulheres. Ela não é mais uma criança. E é óbvio que desde que você viu essa moça, você gostou. Mas a culpa é minha. Por ter te contado a verdade. Eu prometo que eu não vou decepcionar nem a você, senhor diretor, nem nenhum dos colegas que estão me apoiando nisso. Sei que não mesmo, Malena. Tudo bem. Falta apenas que você assine estes papéis e será oficialmente a nova chefe do projeto Caribe. Ai, obrigada. Malena, me desculpe. Isabel? O que você está fazendo aqui? Vim desejar toda a sorte do mundo e comemorar com você esse feito tão importante que me faz sentir tão orgulhosa por ser sua cunhada. Te adoro, Malena. Por que está com essa cara, meu amor? Você falhou outra vez. A mulher que o seu assassino nos mandou foi embora da casa e não cumpriu com o seu dever. Agora o Marco Aurélio está mais vivo que nunca e a enfermeira não cumpriu a sua obrigação. Como foi embora da casa? Sim, se foi, se mandou, recolheu todas as suas coisas e se mandou. Eu não quero mais planos estúpidos, Cláudio. Eu não sei onde vai conseguir. Mas traga alguns homens para matarem o Marco Aurélio na festa. Eu quero ele morto na frente de todos. Quando Pedro souber, vai matar nós dois e o Inácio vai ficar sozinho pra sempre. Tudo isso é culpa sua. E agora é sua também. Porque você, com a sua covardia, vai acabar matando nós dois.
decretou a nossa morte e deixou o Inácio sem paz. Lorena! Lorena! Alberto? O que está fazendo aqui? Como me encontrou? Não me juzgues, não me culpes, porque agora não lo puedes ver. El amor mais grande de la vida foi lo que tuve que defender. Que ver las cosas en su justa dimensión. Y es el amor que me hace ver el futuro en tus ojos, me hace ver, me alimenta el antojo por tu querer y me sorprende en el acto de ser mujer. Y es el amor que me hace ver a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que no estoy.